tá chitando. A versão mapaense, vamos ver. Um, dois, três, vai. Não sai de casa, sai do morro, por tirar de calmo. Observando tudo com o meu pirão na mão. O grave tá batendo, tem rabo, tá balançando. Tem uma lata de quebrado, tô pegando a visão. Por mais que ela demole, mas respeita a mana. Vou refrescar tua mente que não é não. Hack doido na favela, é sempre suave. Tem uma vontade, manda diversão.